Muito boa noite meu irmão, minha irmã, sejam muito bem-vindos ao Lente Católica deste dia 13 de junho de 2022, dia da memória de Santo Antônio de Pádua. Nós celebramos na igreja no mundo inteiro este santo, né, o grande tal Maturgo, né, um homem de grandes virtudes e de muitos milagres e que é universalmente venerado e aqui no Brasil de um modo especial Santo Antônio é celebrado em muitos lugares ele é o titular de muitas igrejas muitas catedrais é uma devoção que chegou cedo ao Brasil junto com os portugueses que vieram para cá e assim como Santo Antônio já era muito liberado, já era muito venerado já era muito amado em Portugal também passou a ser muito amado aqui no Brasil então que neste dia de Santo Antônio nós possamos aprender com ele, que foi o grande pregador do evangelho, a amar, a conhecer e a servir melhor a Jesus, né, que foi o grande motivo da sua história, da sua vida, da sua santidade, né, que Santo Antônio interceda por nós e que nós possamos no dia de hoje, né, falar aí um pouquinho a respeito do nosso tema. Qual é o nosso tema de hoje? Nós falaremos a respeito da devoção ao Sagrado Coração de Jesus, né? Foi a devoção que revolucionou a Igreja no século XVII e depois também no século XVIII e nos séculos seguintes e chega até nós no século XXI, né? Certamente podendo trazer uma verdadeira revolução, uma conversão profunda nas nossas vidas, né? E é isso que a gente vai conversar aqui no dia de hoje, né? Se você está chegando do texto do Amor Poderoso, seja muito bem-vindo. Eu sou Rafael Tonon. Consagrado da Comunidade Católica Pantocrator, professor, historiador, e todas as segundas-feiras eu espero por vocês sempre às 21h30 aqui no canal da Comunidade Católica Pantocrator para este nosso programa, Lente Católica. A grande proposta do Lente Católica é a proposta de trazer informação e formação. Né, para que aquilo que a gente reza, aquilo que a gente cultiva na nossa vida de fé, dê frutos através do conhecimento. Né? Deus nos deu o dom da fé, mas Deus também nos deu o dom do entendimento, o dom da sabedoria, são dons do Espírito Santo, que nós celebramos esses dias em Pentecostes, então temos de fazer esses dons frutificar. E como que nós fazemos isso? Buscando conhecimento e colaborando com a graça de Deus. Então, se você estava lá. Na live do Texto do Amor Poderoso, seja muito bem-vindo, se sinta acolhido aqui. Fique com a gente. Hoje falaremos da devoção do Sagrado Coração de Jesus. E eu faço já um convite a você no início desta live, está né? até aqui embaixo o nosso convite. Ó. Compartilhe esta live com seus amigos. Ajude esse nosso conteúdo a chegar a mais gente, a evangelizar mais gente. Né? Fique com a gente e. Traga mais gente, né, para ouvir aqui este conteúdo, para compartilhar esse conteúdo. As nossas lives depois elas costumam ficar salvas, né, no canal da comunidade. Então, se você encaminhar a nossa live, mesmo que a pessoa não possa assistir agora ao vivo, talvez depois num outro momento a pessoa poderá, né, assistir aí esse conteúdo importante aí para a nossa vivência de fé, para o desenvolvimento da nossa devoção e também para o entendimento daquilo é, que às vezes a gente celebra, daquilo que às vezes a gente fala tanto na vida de igreja, mas não sabe a origem, não sabe de onde vem. Então hoje a gente vai conhecer um pouquinho, né? Eu já começo essa live aqui, mostrando aqui, né, colocando aqui mais pertinho da câmera aqui, né, para quem está de casa veja. Vocês já viram esse sacramental que eu tenho aqui nas minhas mãos, né? Estes esse pequeno sinal da presença de Deus, o que, que é esse sinalzinho que eu tenho aqui nas mãos, né? É um tecidinho vermelho com a estampa do Sagrado Coração de Jesus. Este sacramental ele surgiu com uma freira, uma religiosa que viveu no século XVII, a quem Jesus visitou por três vezes e revelou a devoção ao seu sagrado coração. Eu estou falando de Santa Margarida Maria de Alacoque. Santa Margarida Maria foi quem desenhou pela primeira vez o que ela viu. Ela, quando ela teve a visão de Jesus, nosso Senhor mostrou a ela o seu coração desse jeitinho que está aqui, ó. Você está vendo aí, ó, bem pertinho da câmera, né? Dá para ver. Né? É é um coração como a gente costuma ver nas igrejas, né? Em tantos é, santinhos, enfim, né? Trata-se de um coração, o órgão humano mesmo, né, responsável por bombear o sangue aí para todo o corpo, um coração cercado de espinhos, com uma chama ardendo que o consome e é encimado por uma cruz. Lá no alto desse coração há uma cruz, envolvida em chamas e uma coroa de espinhos, né? Foi assim que Jesus mostrou o seu Sagrado coração a Santa Margarida Maria de Alacoque. E foi assim que essa devoção entrou né, na vida da Igreja Católica, numa época em que eh, nós podemos dizer a, a fé das pessoas estava muito abalada, estava muito afetada por diversas ideias que estavam surgindo né, para todo lado. Então, é sobre isso que a gente vai falar. A Luciana, o Felipe. Né, todos que estão chegando aí, sejam muito bem-vindos. né, Maria Lília, né? todo mundo que estava lá na, na live do Amor Poderoso, a Maria Lília, a Vanderleia, muito boa noite também para você, Vanderleia, a Juliana, seja muito bem-vinda. O Kellyson Martins, boa noite para você também. Kellyson André, que também estava lá na live do Texto do Amor Poderoso, o seu Francisco, boa noite. Então, todos sejam muito bem-vindos. Daniel Botelho também tava lá, na live do Amor Poderoso. Adriana Santos. Né? Todos vocês, a Maria Lira. Boa noite, Maria, tudo certo? Né? Sejam muito bem-vindos, se sintam acolhidos aí. E o nosso tema de hoje é o Sagrado Coração de Jesus, a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Afinal de contas, né? onde esta devoção ao Sagrado Coração de Jesus começou? Eu falei aqui de Santa Margarida Alacoc. Né? Foi ela quem desenhou o coração de Jesus do jeitinho que a gente conhece hoje em dia. Foi ela quem desenhou pela primeira vez aquilo que ela viu. Então a devoção começou com ela? Não. A devoção ao Sagrado Coração de Jesus ela é bíblica. Ela é muito anterior à devoção que surgiu no século XVII. Só que no século XVII essa devoção ela teve um novo impulso. Né? Foi um boom. Assim foi uma explosão assim que trouxe essa devoção à tona, mas essa devoção ela já estava presente na igreja desde o seu início. Nós podemos dizer que o a primeira devota do Sagrado Coração de Jesus foi a própria mãe de Jesus, Nossa Senhora. Porque a primeira pessoa a sentir o coração de Jesus, a ter o coração de Jesus dentro de si, batendo dentro de si, foi Maria, mãe de Jesus. Então foi ela que guardava todas as coisas no seu coração. Foi ela quem formou e educou Jesus, né, o filho de Deus. E por que que nós falamos da devoção do Sagrado Coração, né? O coração é um órgão, né, do corpo humano. E por que que na Igreja Católica existe um culto a um órgão do corpo humano de Jesus Cristo, que é o filho de Deus feito homem, né? Porque algo tão específico assim, né? pelo seguinte, o coração, ele é considerado como símbolo dos sentimentos, né, dos sentimentos. Então, por exemplo, quando você toma um susto, o coração ele dispara, né? Então você sente isso no coração, né, o susto. Quando uma pessoa está apaixonada, perto da pessoa amada, né, está conhecendo a pessoa, tem ali o primeiro encontro, o primeiro beijo, o coração dispara, é né? naquela felicidade, aquela taquicardia, aquela coisa toda. Então, Desde a antiguidade, as pessoas sempre entenderam o coração como sendo a sede, né? como sendo o local que concentra os sentimentos. Hoje em dia, claro, a gente sabe que os nossos sentimentos, eles não estão no coração, eles estão na nossa mente. Mas os nossos sentimentos, eles se refletem no coração. É o coração que dispara, é o coração que parece quase... Congelar, né? dependendo é, do susto que levamos, enfim. Então, o coração ele reflete os nossos sentimentos, o nosso estado de ânimo. Então, por isso ele representa essa questão dos sentimentos, é, dos impulsos humanos. Né? Tudo isso a gente sente no coração. E o coração ele é fundamental para que haja vida. Ele é um músculo que bombeia sangue para todo o corpo. Então sem o trabalho do coração, o corpo não vive, né? o coração é essencial para que o corpo funcione. Então Maria, mãe de Jesus, foi a primeira a sentir o coração né, do seu filho batendo dentro de si. e um detalhe interessante? Né? Nós sabemos que biologicamente, né, quando ocorre ali a fecundação e o bebê, o feto ele começa a se formar, de início ele não tem coração? Né? Então, o que, que um feto possui? Ele possui células cardíacas, mas ele não tem coração ainda formado. O coração vai se formar depois. Né? E aí, então, o que acontece? É, durante um tempo, o coração da mãe é ele quem bate pelo coração do filho. Então, todos nós que somos filhos, né? um dia, o seu coração, o meu coração, foi o coração da nossa mãe. A nossa mãe biológica. Por quê? É por isso que o cordão umbilical, ele faz com que as funções vitais da mãe, né, elas sejam comunicadas ao feto, né, através do cordão que vai se formando. Então, quer dizer, o coração, pelo menos nas primeiras semanas, ali o coração do filho, que ainda não existe um coração separado, é o coração da mãe. Então, o coração de Jesus do ponto de vista humano, durante um tempo foi o coração de Maria. É por isso que nós veneramos, ao lado do coração adorável de Jesus, nós veneramos o imaculado coração de Maria. O coração de Maria que foi um coração todo de Deus. No coração de Maria não teve pecado, no coração de Maria não teve nenhum tipo de sentimento contrário à vontade de Deus. Né? O coração de Maria era todo de Deus. Por isso nós veneramos o Imaculado Coração de Maria, ao lado do Sagrado Coração de Jesus. Certo? Então, a primeira pessoa a amar este Sagrado Coração foi Nossa Senhora. E depois, entre os apóstolos, nós temos um dos apóstolos que, de um modo especial, foi o que mais se aproximou do coração de Jesus que era justamente o discípulo amado. Quem era o discípulo amado de Jesus era João. João Evangelista e na última ceia, né? São João Evangelista ele se deita sobre o peito de Jesus. Ele se deita sobre o peito de Jesus. Jesus reclina João no seu peito. Então João ouviu o coração de Jesus, o coração que tanto amou o mundo. São João Evangelista ele colocou a sua cabeça sobre o peito de Jesus, né, sobre o peito de Jesus, né? Então é, São João ele pode ser considerado o primeiro grande devoto do Sagrado Coração de Jesus. E depois, né, ao longo da história da Igreja vários santos fizeram uma referência ao Coração de Jesus. Então, por exemplo, na Santo Agostinho ele fala dos sentimentos do Coração Adorável de Jesus. Né? Depois na Idade Média, né, nós temos Santa Gertrudes. Santa Gertrudes é uma foi uma freira, uma, e depois uma abadesa beneditina que ela falou muito, né? Ela falou muito do amor de Jesus expresso através de seu coração. E Santa Gertrudes era uma mística, ela também teve visões de Jesus e falou muito da questão do coração de Jesus que na cruz ele foi transpassado. Né? Então, o soldado, para conferir se Jesus realmente. Né? Boa noite aos que estão chegando aí, sejam muito bem-vindos, a Luciana, a Annelise, né? sejam muito bem-vindos aí, a Sandra, muito boa noite. É, então, o soldado, para certificar se Jesus estava realmente morto, o que ele faz? Ele enterra uma lança para espetar, para atingir o coração de Jesus. E do coração de Jesus vai brotar sangue e água. Havia uma profecia lá no Antigo Testamento que dizia que do templo de Jerusalém saía água, né, do lado do templo. E de Jesus, o corpo de Cristo, que é o verdadeiro templo, né, é o verdadeiro lugar onde Deus é glorificado. É no corpo de seu filho, é na humanidade de seu filho. Da humanidade de Jesus sai sangue e água, né, é um novo templo, assim como no templo de Jerusalém escorria o sangue dos sacrifícios dos animais. E na visão do profeta saía água. Do corpo de Cristo saiu sangue e água, né? Então, Santa é, Gertrudes promoveu essa devoção, a chaga do coração transpassado de Cristo. Depois dela, Santa é, Matilde, ou Mechtilde, é uma santa alemã, também falou muito da devoção ao sagrado coração de Jesus. Mas, muito bem, essa devoção, ela já existia, portanto, na igreja, não era uma, uma devoção nova. Mas não existia ainda uma imagem específica de Jesus. Quando se falava de, de venerar o Sagrado Coração de Jesus, é, né, de, de prestar esse culto de amor ao coração de Jesus, todo mundo rezava diante da cruz. Porque na cruz, afinal de contas, tem um lado aberto de Jesus. Então as pessoas, quando pensavam no Sagrado Coração de Jesus, pensavam né, no lado aberto de Cristo na cruz. Muito bem e assim foi até que no dia 27 de dezembro de 1673, olha que interessante, dia 27 de dezembro de 1673, né? 27 de dezembro é o dia de quem? É o dia de São João Evangelista, aquele que ouviu o Sagrado Coração de Jesus. No dia dele é, estava tendo uma adoração eucarística no convento de Paralemonial, né? na cidade, né? é, se escreve né é, Paraí né com y né Paray Lemonial né Lémonial, né é o nome da, da localidade francesa aí é, onde existe um convento das irmãs da Visitação é uma ordem uma ordem religiosa fundada por Santa Joana Francisca de Chantal e São Francisco de Sales São Francisco de Sales é curioso ele foi um grande devoto do Sagrado Coração de Jesus. Era um santo que falava muito que, eh, aliás, a espiritualidade dele, tudo que São Francisco de Sales falava, ele girava em torno da ideia de que do coração de Jesus brota a virtude da mansidão. Jesus é manso e humilde. Né? Então, que Jesus nos ajude também a ser mansos e humildes, como ele foi. Então São Francisco de Sales, ele era um devoto da mansidão de Jesus. Ele se impressiona como que Jesus, sendo Deus, sendo filho de Deus, tendo poder, ele renuncia o seu poder, ele se deixa bater, cuspir, humilhar, matar. Ele se deixa, ele entrega a sua própria vida por nós, de maneira mansa, de maneira humilde, de maneira silenciosa, então São Francisco de Sales, ele amava muito essa ideia do coração de Jesus, que é um coração manso, então São Francisco de Sales fundou a congregação da visitação, a ordem da visitação de Nossa Senhora, é, E num desses conventos, na cidade de pará na França, vivia uma religiosa chamada Margarida Maria de Alacoque, Santa Margarida, né? A nossa futura santa e vamos falar, ainda da, da vida do trajeto de santidade dela e no convento neste dia 27 de dezembro de 1673 o Santíssimo estava exposto e as religiosas estavam se alternando para não deixar Jesus sozinho na capela elas iam se alternando é numa vigília constante e enquanto o Santíssimo estava exposto sobre o altar ela rezava atentamente ali olhando né para Jesus sacramentado até que ela foi surpreendida por uma visão. Eu vou ler aqui o relato, né, que a superiora dela faz dessa dessa situação. Estando o Santíssimo Sacramento exposto sobre o altar-mor da capela do convento, a religiosa entrou em grande recolhimento interior e exterior, quando então nosso Senhor lhe apareceu pela primeira vez. Foram três grandes aparições nas quais Jesus revelou o seu desejo de ser honrado através de seu coração. Na primeira aparição, Jesus, tal como fizera com seu discípulo amado ao convidá-lo para reclinar-se sobre o seu peito, agora convidava primeiramente a irmã Margarida Maria e através dela convidava toda a igreja para que fizesse o mesmo, para que se reclinassem. Sob seu peito. Nessa aparição, Nosso Senhor disse-lhe o seguinte: olha que interessante, a fala de Jesus para Santa Margarida. O meu divino coração está abrasado de amor para com os homens, ele está ardendo de caridade e ele precisa derramar muitas graças. Através de você, eu quero manifestar o meu coração a eles, para enriquecê-los com. Com preciosos tesouros, eu mostro estes estes tesouros a ti. Olha que interessante nessa fala de Jesus, né? Eu quero derramar grandes graças, eu quero derramar grandes tesouros sobre os corações dos outros, mas eu mostro primeiro a ti. Olha que interessante o que Jesus fala do, do coração dele. No meu coração está a graça santificante e todas as graças salutares indispensáveis para afastar vocês do abismo da perdição. Eu te escolhi. Você é um abismo de indignidade e de ignorância, mas eu escolhi você para a realização desse desígnio, para que tudo seja feito por mim e através de mim. Olha que interessante o que Jesus diz, né, a Santa Margarida, né? É, parece até um pouco grosseiro né? ouvir isso, mas é a mais pura verdade. Né? Imagine, Santa Margarida, né? que era uma santa, Jesus disse assim: Eu escolhi você, que é um poço, é um abismo de ignorância e de indignidade. Ela era uma santa. Mesmo sendo uma santa, Jesus diz: você é indigna e você é ignorante. Então, isso mostra para nós o seguinte: se ela que era uma pessoa santa, imagine, cada um de nós. Nós que somos realmente muito mais ignorantes que ela, rezamos certamente muito menos do, é, do que ela, né? somos muito menos penitentes do que ela. Então se Santa Margarida era um abismo né, de ignorância e indignidade, nós somos, estamos numa situação assim é, ainda mais complicada, ainda pior. Mas Jesus ele diz: mas eu venho a vocês porque o meu coração está cheio da graça santificante e de todas as graças que vocês precisam para se salvar e eu quero derramar essas graças sobre vocês então é interessante né nesta aparição o que que Jesus quer ele faz um convite né venha primeiro se reclinar ao meu peito vem primeiro descansar em mim né para depois receber as graças que eu tenho para dar né é, eu vou seguir aqui o relato né que é feito na época pouco tempo depois como na primeira vez Durante a exposição do Santíssimo Sacramento, Nosso Senhor mostrou-se de novo à Irmã Margarida. Desta vez, ele estava radiante e esplendoroso em sua humanidade. Neste momento, foi mostrado a ela o coração de Nosso Senhor, que pareceu-lhe, aqui Santa Margarida falando, como em um trono todo de fogo em chamas, mais brilhantes e mais refulgentes que o sol. O seu coração era transparente como um cristal. A chaga aberta pelo soldado na cruz, ela aparecia bem visível no coração. Este coração estava cercado por uma coroa de espinhos, e no alto havia uma cruz, a mostrar que desde que esse sagrado coração foi formado, a cruz esteve plantada nele. Olhe o entendimento que ela teve, né? O coração de Jesus, ele arde de amor por nós, ele tem o sinal da lança do soldado na cruz. É um coração que se derramou por nós, que vazou sangue e água no alto da cruz por nós, pela nossa salvação. E esse coração, ele arde como quem em chamas, e ele está coroado de espinhos. Os espinhos são os nossos pecados, as nossas ingratidões. E no alto desse coração está a cruz, porque no coração de Jesus a cruz estava plantada desde o início. Jesus, ele sabia que os sofrimentos que ele iria abraçar por nós e em nosso nome, esses sofrimentos iriam nos redimir. Então, esse é o grande desejo, essa é a grande busca de Jesus quando ele procura Santa Margarida de Alacoque, né? Para é, transmitir a ela é, essa mensagem, né? É, aqui eu vou seguir aqui o relato ainda da, da da superiora. A segunda aparição ela foi marcada por um diálogo onde Cristo queixou-se das ingratidões e dos desprezos que sofria depois de ter feito tudo pela humanidade e acabar esquecido pela maioria dos seus filhos. Cristo ainda disse que lhe mostrava o seu sagrado coração, ele revelava o modo pelo qual queria ser honrado através dele como penhor de misericórdia. A ponto de afirmar que essa devoção era um último esforço para se fazer amado pelos homens, de quem só recebia friezas e ingratidões. A essa queixa, Nosso Senhor ajuntou diversas promessas de graças e bênçãos sobre aqueles que honrassem a sua humanidade através do Sagrado Coração. Então é interessante que nessa segunda aparição, o que, que Jesus faz? Ele se queixa, né? ele fala para Santa Margarida, né? veja o coração que tanto amou os homens e deles só recebe gratidões ingratidões e friezas Jesus ele mostra ele diz o coração que tanto amou os homens e só recebe ingratidões e friezas então ele mostra a Santa Margarida uh, o seu sentimento né o que Jesus sente ao olhar para a obra que ele fez e o desprezo que nós temos eh, por essa obra então, é importante a gente pensar e lembrar aqui que nesta devoção do Sagrado Coração de Jesus, é, nós temos um chamado à conversão. Jesus está nos chamando, desperta. Você acha que na sua vida é, ninguém dá atenção a você, que ninguém te ama, que você só tem problemas? Eu te amo. É o que Jesus está dizendo a cada um de nós. E é por isso que Jesus mostra o seu coração. É por isso que Jesus pede a Santa Margarida, desenhe este coração. Que esse coração seja estampado, que ele seja colocado nas pinturas, nas imagens, para que cada um que olhar para a imagem deste coração se lembre que eu os amo. Que eu os amo. É interessante que Jesus ele, ele fala para a Santa Margarida, e, e isso é óbvio, né? sendo Deus. Ele tem um conhecimento amplo de todas as coisas. Ele disse que na cruz, na cruz, ele pensava em todos os homens, em todos aqueles pelos quais ele morria. Ou seja, Jesus pensava em você, Jesus pensava em mim, Jesus pensava em todos nós. Então, é, nós somos importantes para Deus, nós somos importantes para Deus. Né? Quanto que vale a sua vida? Quanto que vale a minha vida? A sua vida e a minha vida, elas valem o sangue do filho de Deus. Então por isso que Jesus ele mostra o seu coração e pede a Santa Margarida que essa imagem do seu coração seja colocada em todo lugar para que as pessoas se lembrem, se lembrem de que elas são amadas e de que o amor de Deus por nós ele é devorador, ele devora. As chamas devoravam o sagrado coração de Jesus e assim ele mostra que o seu coração à Santa Margarida. E é interessante que Jesus, quando ele fala isso, ele diz assim que ele espera os seus filhos no Santíssimo Sacramento, mas ele é esquecido e ele diz o que o coração dele pulsa, o coração dele bate no Santíssimo Sacramento, bate na Eucaristia, mas as pessoas não. É, o buscam, as pessoas não procuram honrá-lo. Então, ele se queixa disso. Então, ele vai fazer uma série de promessas, inclusive a quem é, colocar, é, por exemplo, a imagem né, do, do seu coração em local público, ou dentro de casa, né, para ser visto pelas pessoas, pela família, para que as pessoas se lembrem do seu amor. Né? Jesus, ele promete. É uma série de coisas, né? São doze promessas, né? Que ele faz a Santa Margarida. Então, no ano de 1675, depois da oitava de Corpus Cristo, que é a festa da Eucaristia, né? Mês de junho. Enquanto Santa Margarida rezava recolhida diante do Santíssimo, Jesus apareceu novamente para ela, né? Que tomada aqui é o relato da superiora dela. Ela, tomada de amor pela visão da Santíssima Humanidade de Jesus decide lhe pagar amor com amor e lhe faz a oferta do seu pobre coração e Jesus aceitou o seu coração Jesus aceitou e a advertiu que dali em diante ela beberia do cálice da humilhação e do desprezo como ele mas que ela seria confortada pela certeza de estar unida ao coração de seu divino esposo nessa aparição Jesus ele cita uma outra coisa na primeira aparição ele chama Santa Margarida para se reclinar no peito dele, né? para consolá-lo. Na segunda aparição ele fala da ingratidão dos homens e na terceira aparição Jesus explica: todos aqueles que me honrarem através da devoção ao meu Sagrado Coração estarão fazendo uma expiação pelos pecados da humanidade. Então a devoção do Sagrado Coração de Jesus ela tem um caráter expiatório, um caráter de é rezar e fazer penitência, venerando, amando, adorando a humanidade de Cristo, mas de fazer penitência por aqueles que não amam, não creem, não adoram, não esperam em Deus. Então Jesus ele fala: Quem honrar o meu sagrado coração, deverá fazê-lo por aqueles que o desprezam. Certo? Então, tem um caráter expiatório, né? Então, nessa ocasião, olha o que Jesus vai falar. Para santa margarida eis o coração que tanto tem amado os homens que a nada se poupou até se esgotar e consumir para testemunhar lhes o seu amor e em reconhecimento eu não recebo nada da maior parte dos meus filhos não recebo nada deles senão ingratidões por meio das irreverências dos sacrilégios das friezas e desdéns que usam para comigo, principalmente neste sacramento de amor, a Eucaristia, né? E o que mais me custa, Jesus falando, é por tratar-se de corações a mim consagrados, aqueles que assim me tratam, aqui Jesus ele se queixa dos padres e das religiosas, sobretudo, né? Que que levam uma vida de qualquer jeito, que levam uma vida sem pensar nesse amor que Jesus tem por nós, né? Por isso, olha o que Jesus fala. Que seja constituída uma festa especial para honrar o meu coração na primeira sexta-feira, depois da oitava de Corpus Christi, né, do Corpo de Deus. Então, Jesus, ele mesmo, pediu a festa do Sagrado Coração de Jesus no mês de junho. Falou, eu quero uma festa para honrar o meu Sagrado Coração. E ele vai dizer: comungue-se nesse dia e que seja feita uma oração de reparação, uma oração que seja um ato de desagravo. Olha aí, então, o caráter expiatório para reparar as indignidades que o Santi... que eu recebi no Santíssimo Sacramento enquanto fico exposto sobre os altares. Então Jesus falou: "Eu quero que vocês rezem para desagravar a falta de atenção com que as pessoas me adoram na igreja, as distrações que as pessoas têm quando vão à igreja na minha presença." Então, e Jesus ainda diz: e eu te prometo que o meu coração se dilatará para derramar uma abundância de graças e benefícios do tesouro do meu amor a todos aqueles que tributarem esta honra ao meu coração. E eu prometo ainda que estas graças serão muito grandes sobre aqueles que ensinarem esta devoção a outras pessoas. Então Jesus ele promete graças especiais a quem rezar honrando o seu Sagrado Coração, mas ele promete graças também a quem ensinar essa devoção a outros, né? Então, é uma devoção assim fundamental para despertar em nós o um amor por Jesus, né? Para que a gente olhe para o Sagrado Coração e entenda esse mistério de amor. Então, Jesus ele manda, né? Ele fala para Santa Margarida para que as pessoas façam pinturas, imagens e coloquem essas pinturas e essas imagens nas igrejas, nas casas, nas fábricas, né? E Jesus ele ainda pede que essa imagem ela seja abençoada por um sacerdote e introduzida nos lugares por um sacerdote, que é o ministro dele, né? É, existe, né? Um, uma devoção antiga na igreja que precisamos recuperar, que é justamente a entronização do Sagrado Coração de Jesus nas casas. Antigamente havia esse costume, né? Esse costume em alguns lugares existe até hoje, mas é uma coisa é, que precisa ser resgatada. Então havia o costume de chamar o sacerdote em casa, o padre benzia as imagens do Sagrado Coração de Jesus, do Imaculado Coração de Maria, e rezava uma oração introduzindo, entronizando Jesus como rei daquela casa. E Jesus mesmo pediu que isso fosse feito. Por quê? Porque Jesus ele quer reinar sobre o seu coração e o meu coração. Então, é fundamental né, que nós procuremos né, é, ter a imagem do Sagrado Coração de Jesus no nosso lar. Uma imagem abençoada por um padre, de preferência que seja o padre que venha na nossa casa e entronize a imagem. Existe uma oração específica. Né, se você pedir aí para o seu pároco, o, pároco da, o padre da sua paróquia, né, para fazer a entronização do Sagrado Coração de Jesus, ele vai saber o que é isso. No ritual de bênçãos, tem essa oração. Até na internet facilmente você acha essa oração da entronização do Sagrado Coração. Para quê? Para que Jesus seja o rei da sua casa, né? Se Jesus é o rei da sua casa, o mal não pode reinar onde Jesus já é rei. Se você é dono de comércio, então introduza Jesus no seu comércio. se Jesus reina sobre os seus negócios, sobre o seu comércio, o mal não pode reinar. E é isso que Jesus, quer Jesus, ele quer reinar Sobre as casas, sobre as famílias, sobre as nações, mas principalmente sobre os corações, o seu coração e o meu coração. É, é aí que Jesus quer reinar. É, é, aqui no Brasil, é muito interessante que em 1931 foi inaugurada a estátua do Cristo Redentor, no Rio de Janeiro. E o Cristo Redentor, embora né, ele esteja muito alto, nem né, sempre dá para ver direitinho, mas ele é uma imagem de Cristo com os braços abertos, mostrando o seu sagrado coração. É uma imagem do coração de Jesus. É o redentor do mundo, mas é o redentor que mostra o seu coração. E os bispos do Brasil, em 1931, consagraram o Brasil inteiro ao Sagrado Coração de Jesus. Então, a nossa nação é consagrada ao Sagrado Coração de Jesus. É Isso não é pouca coisa. Há um poder espiritual nessa consagração muito grande, que se estende sobre todo o Brasil. E é uma bênção que chega até nós, até as nossas famílias, a sua família, a minha família. Mas Jesus, ele quer chegar mais perto, ele quer entrar na sua casa, né? Ele quer entrar no seu negócio, no seu comércio. Jesus quer estar em todos os lugares, né? Então, é esta devoção que ele vai pedir a é, Santa Margarida. A festa, né, que Jesus pediu essa festa do Sagrado Coração de Jesus, Santa Margarida ela chegou a manifestar numa carta ao rei Luís XIV, que era o rei da França na época, o desejo de Jesus de que essa festa fosse instituída. E o rei nunca respondeu a essa carta de Santa Margarida, né? É, e depois quem acabou fazendo isso foi é, foi o Papa que acabou instituindo a festa do Sagrado Coração de Jesus. É muito curioso, né? Que é, Jesus ele também pede a Santa Margarida que se dirija ao rei da França. E Jesus ele diz claramente, né? Diga ao rei que me consagre a França. Essa carta de Santa Margarida Lacock, ela vai chegar ao rei Luiz XIV em 1689, com o pedido de que o rei consagrasse a França ao Sagrado Coração de Jesus. E o rei Luiz XIV ele fez o quê? Ele ignorou esse pedido de Santa Margarida Lacoque, não sabemos nem se ele recebeu essa carta, pode ser que os ministros dele nem tenham entregue a carta, não sabemos, né? É, mas era conhecida essa história, né? talvez ele tenha sabido, porque os reis que vieram depois dele, o Luís XV e o Luís XVI, eles conheciam a história de que uma freira havia escrito ao Luís XIV pedindo a consagração da França ao Sagrado Coração. Essa consagração não foi feita. Curiosamente, essa consagração, ela foi Pedida em 1689. Cem anos antes da Revolução Francesa, em 1789. E Jesus ele ainda disse a Santa Margarida Lacocque que esta consagração preservaria a França de desgraças maiores que estavam por vir. E por que, que Jesus pede ao rei? Porque o rei é a autoridade civil do país. Então Jesus ele queria que tudo fosse consagrado a ele, as casas, as fábricas, os campos e os reinos e os países. E por que que Jesus veio pedir justamente a consagração da França? A França na história da igreja, ela é chamada de a filha primogênita da igreja. A França, ela foi a primeira nação onde massivamente a, a, as pessoas todas receberam batismo e se tornaram católicas de uma vez. Por quê? O rei francês, né, o rei dos francos, que era um povo bárbaro, chamado Clovis, ele se batizou e os bárbaros eles tinham aquela fidelidade canina, né, cega quase ao seu rei. E eles viram que o rei se tornou cristão, então eles também quiseram se tornar cristãos e pediram batismo. Então a França se tornou católica. Né, de uma vez. Então a França foi a filha primogênita da igreja. Nenhum país tinha aderido massivamente ao catolicismo, a França aderiu. Então, a França foi escolhida por Jesus a sua filha primogênita, filha primogênita da igreja. E o que que é a igreja? A igreja é o corpo místico de Cristo. Cristo é a cabeça. Onde que está o corpo desta cabeça? O corpo é a igreja. Então não existe separação entre Jesus e a igreja. Quando as pessoas dizem: "Ah, Jesus não fundou a igreja", é um absurdo isso. A igreja é o corpo místico de Cristo, onde está a igreja está Jesus, né? E como não existe cabeça viva fora do corpo, se nós queremos falar de Jesus vivo e ressuscitado, só existe Jesus vivo e ressuscitado ligado à sua igreja. A igreja é o corpo de Cristo. Então, onde está a igreja está Jesus, né? Não tem cabimento falar de Jesus separado da igreja, né? Não tem cabimento isso. E então, olha que interessante, Jesus ele vem pedir. Que a sua filha predileta, a primeira nação que se tornou cristã, fosse consagrada ao seu Sagrado Coração, para preservar essa nação de desgraças futuras. Cem anos depois viria a Revolução Francesa, que virou a França de ponta-cabeça, guilhotinou o rei, matou a família real, promoveu um banho de sangue, profanou as igrejas, pisoteou o Santíssimo Sacramento, transformou a Catedral de, de Notre-Dame, em Paris, num curral do exército francês. Relíquias dos santos foram atiradas nas ruas, com os cavalos pisoteando as relíquias. Corpos dos santos da igreja, venerados pela igreja, foram jogados em fossas. Né? Foram atirados nas fossas. Né? Os paramentos foram queimados. Né? Foi uma revolução terrível, medonha na história da França. Um banho de sangue só de padres e freiras. 30 mil religiosos, entre padres, freiras e bispos, foram guilhotinados pelo único motivo. Qual era o motivo? Não tirarem a batina ou o hábito religioso. Isso já era o suficiente para que eles fossem para a guilhotina. E Jesus havia pedido que a França fosse consagrada ao seu Sagrado Coração. Luiz XIV não ouviu. Depois veio Luiz XV. Luiz XV governou a França por 50 anos e também não deu ouvidos a isso. O Luiz XVI, que era neto de Luiz XV, se tornou rei da França. Foi na mão dele que vai explodir aí a Revolução Francesa. Quando ele já estava preso, já estava na prisão, ele prometeu a Jesus que faria a consagração da França ao Sagrado Coração, como de fato ele fez, mas ele já não era mais o rei. Ele já estava destronado, ele já tinha perdido o poder quando ele fez esta consagração. Então ele fez, mas foi tarde demais. E Jesus ele pediu que a sua imagem fosse colocada em locais públicos. Que as pessoas tivessem à vista a imagem do seu Sagrado Coração. Né? Então, é, como em Fátima, né, Nossa Senhora fez vários pedidos que não foram atendidos, e aí as consequências vieram. E no caso da devoção né, que Jesus ensinou a Santa Margarida, também. Né, as consequências vieram porque né, Jesus não foi obedecido, não foi atendido. Só que na Revolução Francesa, houve um foco de resistência, que eram os católicos da região da Vendéia, na França. A Vendéia era uma região curiosamente onde anos antes, no começo do século 18, onde São Luís Maria Grignion de Montfort, né, que foi o grande promotor da devoção a Nossa Senhora, no lugar onde São Luís de Montfort pregou, onde ele ensinou o povo a se consagrar a Jesus pelas mãos de Nossa Senhora, onde ele ensinou o povo a rezar o rosário todos os dias, Onde ele ensinou o povo a se confessar e a comungar né, com uma certa frequência, foi nesse lugar, na Vendéia, onde os católicos pegaram em armas para defender as suas igrejas, para defender os padres, para defender a sua fé e lutar contra os revolucionários, os revolucionários é, da Revolução Francesa. Né? E qual foi o símbolo que o exército católico da Vendéia? Escolheu para colocar na sua roupa o Sagrado Coração de Jesus. Então, os soldados da Vendéia, homens né, de 18 anos para cima, que lutaram para defender a fé católica, eles pregavam sobre suas roupas, eles costuravam um desenhinho do coração com uma cruz em cima. Né? É, então, o Sagrado Coração de Jesus ele se tornou um símbolo da Contra-Revolução. Os revolucionários da França. Quando eles viam alguém com, com o símbolo do Sagrado Coração de Jesus, eles sabiam. Né? Falava: Esse sujeito que está com o Coração de Jesus é um católico é, que não quer aí o nosso governo, que não aceita a revolução. Então eles desencadeavam uma perseguição terrível. Muita gente foi morta simplesmente por estar portando este símbolo do Sagrado Coração de Jesus pregado à sua roupa. Homens e mulheres costuraram o coração de Jesus sobre as suas roupas. Homens e mulheres tombaram como mártires, derramando o seu sangue para não negar a sua fé, a fé católica. Né? Alguns é, desses desses homens e mulheres aí que deram a sua vida na, na Batalha da Vendéia é, estão em processo de beatificação. Né? Espero que em breve é, sejam beatificados. Né? São santos, né? são verdadeiros santos. aí. E depois. É, vários outros santos né, na história da igreja cultivaram essa devoção ao Sagrado Coração de Jesus. No século XIX, ocorreu um evento muito interessante que serviu para reacender a devoção ao Sagrado Coração de Jesus no mundo inteiro. Foi quando esta devoção que eu tenho aqui na minha mão, que é o Bentinho, né, que é um desenho do Sagrado Coração de Jesus com uma frase que tem aqui em volta, né? Qual é a frase que tem aqui? São duas frases, duas orações. A primeira: detente o Sagrado Coração de Jesus está comigo. É? E depois, embaixo, a frase: venha a nós o vosso reino. É, da onde veio essa devoção? Uma mãe, uma senhora italiana, quando ela soube da invasão dos estados do Papa, o Papa ele tinha muitos territórios que eram dele na Itália no século XIX, e o rei do Piemonte, o rei Vítor Emanuel I, começou a invadir territórios na Itália e quis invadir, inclusive, os territórios do Papa. E aí, então, alguns católicos pegaram em armas para tentar defender os territórios do Papa. Na época, o Papa era Pio IX. Uma mãe italiana teve o seu filho, é, né, ela perdeu o filho aí para a guerra, o filho é, foi alistado compulsoriamente e tinha que lutar pelo Papa. Eles moravam dentro dos territórios do Papa, então o filho precisava lutar pelo Papa. E, e era filho único. E essa mãe, ela fica muito aflita. Era o único filho que ela tinha, ela era viúva, e era o filho que a ajudava, que a sustentava. Então, se morresse esse filho, essa mãe estaria assim com a dor terrível da perda do filho, mas ela também estaria desamparada, do ponto de vista econômico, enfim. Né? E o que essa mãe fez? É, inclusive se lembrando lá da história dos franceses que colocavam o sinal do Sagrado Coração de Jesus sob suas roupas para lutar na Guerra da Vendéia, ela resolveu bordar num paninho o desenho do Sagrado Coração de Jesus e é, colocar sobre, preso sobre a roupa do seu filho. E ela colocou essa frase, né? Foi a devoção desta mãe que colocou essa frase, né? Alto ou detente. O, coração, o Sagrado Coração de Jesus está comigo. E o filho dela, durante as batalhas, né, pela defesa dos territórios do Papa, ele tomou um tiro de fuzil. E o tiro de fuzil foi dado para acertar mesmo esse tiro foi dado né, contra o peito do sujeito. E justamente sobre o peito do sujeito estava bordado aqui o Bentinho. O que, que é o bentinho é esse desenho do Sagrado Coração de Jesus. Então isso estava pregado ali sobre o peito desse rapaz, desse soldado. Ele tomou o tiro, caiu com o tiro e a bala ficou presa no bentinho. Não varou, né, o desenho do Sagrado Coração de Jesus. Quer dizer o que é impossível, né? Como que uma bala de fuzil não vai atravessar um pedaço de tecido? E esse rapaz ele guardou essa bala e ele guardou esse desenho do Sagrado Coração de Jesus, e essa história chegou aos ouvidos do Papa. E essa senhora foi até o Papa e levou e mostrou para o Papa o milagre, né, que a devoção dela havia promovido, né? De fato, a bala obedeceu à invocação, né, detente, o Sagrado Coração de Jesus está comigo. Né? E a bala não pôde penetrar, não pôde levar a vida do seu filho. E aí, o Papa Pio IX ele ficou tão comovido quando ele viu isso, e ele disse o seguinte: ele falou para essa senhora, eu vou benzer é, este modelo que a senhora fez do Sagrado Coração de Jesus, com a frase, com a invocação, eu vou benzer esse da senhora, mas eu quero ele, como Papa, ele tem esse poder, eu quero que esta minha bênção seja única. E todas as pessoas que fizerem ao longo da história, santinhos, né? O bentinho em tecido, como esse que a senhora fez, a minha benção chegará nesses bentinhos. Então, benzendo esse, eu benzo todos, de agora e do futuro. E ele falou, então, eu quero que essa benção alcance todos aqueles que carregarem esse bentinho consigo, né? Então, é interessante, né, que esta invocação detente o Sagrado Coração de Jesus está comigo. Né, foi muito incentivada pelo Papa Pio IX. E o Papa Pio IX, ele pedia que as pessoas carregassem consigo né, é, esta invocação. Então surge a devoção de carregar no bolso né, das camisas, é, as mulheres no, nos vestidos, né, na sua roupa, sempre traziam pregados e esse Bentinho. Bentinho é fácil né, em qualquer loja católica, E vocês acham ele de tecido é, para ser vendido. Né? Muita gente nem sabe o que é. é essa devoção né, que surgiu por conta desta mãe. É, que confiou no Sagrado Coração de Jesus e teve o seu filho preservado. Né? O filho dela não morreu. Né? E, mas a maior preservação que Jesus pode nos fazer é a preservação do pecado, do mal, da tentação. Então, é um sacramental, é um sinal né, da presença de Jesus conosco. Então, é bacana você carregar na sua carteira, com você, no seu carro. É um sinal né, de que você está dizendo com a sua autoridade de filho de Deus, de cristão batizado. Detente! O Sagrado Coração de Jesus está comigo. E se o Sagrado Coração de Jesus, que é o grande sinal do amor de Deus pela humanidade, está comigo, o sangue de Jesus recai sobre mim. O amor de Jesus é o meu escudo. Detente! Então, que conhecendo um pouquinho mais essa devoção neste mês de junho, cada um de nós possa amar mais esta devoção. Conhecer mais esta, esta devoção ao Sagrado Coração e buscar mais no coração de Jesus o nosso refúgio. Peçamos a Jesus, pelo seu Sagrado Coração, pelo amor que nós temos ao seu Sagrado Coração, que derrame muitas graças sobre todos nós. Deus abençoe cada um de vocês. Tenham aí uma ótima semana, uma abençoada semana. Fiquem com Deus. Que Nossa Senhora, nossa mãe, guarde e acompanhe cada um de vocês. Tchau, tchau. E até semana que vem, se Deus quiser.